postar um vídeo aqui do canal. Beleza. Entrar no o jogo. Deixa eu diminuir aqui. Pronto. É. Aqui é um jogo de, parece que é arcade, onde do GTA San Andreas. Não sério, cara, esse é o jogo mais divertido do ano. Mais divertido que eu já joguei do Android. Cara, desviei pá. Desviando. Beleza. Caramba. Não. Ei. Pra avançar. Pô, velho. Cara, se tá gostando, quem tá gostando aí do vídeo, do jogo, dá um like e se inscreve no canal. Beleza? Bora pra ali. As moedinhas, galera, é muito importante também. Que você pode personalizar o seu bom. Esse que tá usando jetpack. Não. Me esqueci. Pera aí, galera. Ah! Beleza, pera aí, galera, vou pausar o vídeo aqui. Fala, meus pássaros, voltei aqui. Era um barulho lá do meu cachorro latindo. Eu já morri, velho. É. Mata ele. Oh. É. Cada vez que o cara avança é mais. Tô ficando bom. Oh, agora vem ela girar. Perdi quase a metade. Pô, velho. Caramba. Bom, galera, aqui é pra girar a roleta. Vai, peguei. Agora. Pegando as moedas. Legal, velho. Já. Tô rápido. Você quer moeda? Aqui logo. Ah, não. Oh, opa. Eu só matando o povo. Não.
ativa o sininho também, dá um like, compartilha para todo mundo aí, beleza? Para